planeta. Numa noite de verão, depois de a avó com os caranetes estar prestes a sair do quarto, ouve uma voz que a chama. Avó, avó, pode contar-me uma história, por favor? Claro que sim, minha netinha. Sei uma sobre o planeta. Vou contar-te. Diz a avó animada e começa a sua narrativa. Quando eu tinha a tua idade, o planeta era lindo. Sabias? Oh, avó, eu acho que o nosso planeta é lindo, mas está tão sujo. Interrompeu a neta desanimada. Tem lixo por todo lado. Tens razão, minha querida. Infelizmente, as pessoas poluem cada vez mais o meio ambiente. E sabes o que causa isto tudo? Perguntou a avó. Não, podes contar-me? Quis saber a neta interessada. Claro que sim. Há uns anos, as pessoas começaram a utilizar mais os carros. Construíram muitas fábricas, cortaram muitas árvores, provocaram muitos incêndios e derramamentos de combustíveis e de esgotos para o mar. Respondeu a avó. Tudo isto provocou consequências nefastas, tais como o aquecimento global, as doenças respiratórias e de pele, má formação dos fetos e a morte dos animais e plantas. Sentenciou a avó. Nunca imaginei o quão mau pode ser o homem. O que posso fazer para ajudar? Perguntou a neta com esperança. Sabes, há muitas maneiras de não poluir. Por exemplo, aplicar a política dos 7 R's. Reduzir, reciclar, reutilizar, entre outros. Com isso, poderás certamente ajudar o planeta a ser melhor. Aconselhou a avó. De repente, a porta do quarto abre-se e entra a mãe e a filha mais velha. Mãe, ela tem que dormir. Amanhã é dia de escola. Diz a mãe exausta. Exato. Amanhã ela tem uma visita de estudo subordinada ao tema O Planeta. Avançou a irmã mais velha. As mais velhas entreolharam-se, apagaram a luz do quarto e saíram, deixando a mais nova pensar no assunto. Estava ansiosa para contar aos colegas no dia seguinte a conversa com a avó.